As grandes indústrias produzem produtos que enriquecem apenas a classe dominante, a burguesia, que, por sua vez, explora seus empregados, os trabalhadores. Essa indústria coloca seus produtos no mercado, lucra, mas não se responsabiliza pelas embalagens e resíduos que gera. Diariamente, são lançados na natureza 150 mil toneladas de resíduos de origem industrial, pós-consumo. 45% desses resíduos vão parar em lixões a céu abertos, rios, valas e terrenos baldios. Os lixões e aterros emitem gases responsáveis pelo aquecimento global, que tem causado tragédias climáticas em todo o mundo e já ameaça a vida na Terra. A geração de lixo é uma situação insustentável para o planeta. A indústria. Grande produtora dos resíduos, não é responsabilizada legalmente pelo lixo que gera. No entanto, é quem mais lucra em toda a cadeia produtiva. No Brasil, a indústria chega a lucrar 214 bilhões de dólares por ano. Só a indústria de papel e celulose, por exemplo, aumentou seus lucros em cerca de 922% nos últimos anos. Hoje, poucas corporações controlam a maior parte da riqueza gerada no mundo e são donas ou mantêm grande influência sobre os maiores meios de comunicação, como jornais, revistas, canais de TV e a internet. Catador, excluído do processo de produção, sobrevive dos resíduos que a sociedade rejeita. É ele o primeiro agente do que chamamos de ciclo da cadeia produtiva de reciclagem. Ele é fundamental para que os materiais recicláveis possam retornar à cadeia produtiva e se tornarem novas mercadorias úteis à sociedade. O catador coleta nas ruas e em lixões a céu aberto. São expostos a vários riscos nesses locais. Após a coleta, o catador ou a catadora tem que transportar os materiais até o local de triagem do material, onde ensaca o que lhe serve e descarta o lixo orgânico para o lixeiro recolher. No caso do catador que trabalha individualmente, após esse trabalho, ele levará o material até o sucateiro, que o compra a um preço muito menor do que ele vale realmente. E seu papel no ciclo da cadeia produtiva termina aqui. Mas quando os catadores estão unidos e o trabalho organizado, a história é diferente. Hoje, as bases organizadas ligadas ao MNCR já realizam o beneficiamento do material, que significa pesar, prensar, separar e classificar os materiais corretamente por tipo, além de registrar e organizar toda a produção. Agora falo do amigo catador, o nobre trabalhador que só vem colaborar. Vai recolhendo o seu sustento de vida, revendo a cidadania, isso não pode faltar. Então adeus lixão, então adeus sujeira, a cidade vai buscando... As equipes de transporte, triagem e administrativa têm tarefas específicas dentro da base e tornam o nosso trabalho mais eficiente e profissional. Tudo precisa ser discutido coletivamente, para que todos entendam o processo em que cada pessoa é fundamental para o funcionamento da base. Uma coisa é certa, todos têm de trabalhar, não há espaço para privilégios para ninguém. Todos são iguais e importantes em uma base do MNCR. Oi, gente boa, ouça o que eu deixo dito. Que a coleta seletiva vai chegando pra ficar. Como podemos ver, os catadores realizam a maior parte do trabalho no ciclo da cadeia produtiva de reciclagem, mas são os que menos recebem pelo trabalho. A maior fatia dos benefícios se divide entre os intermediários e a indústria. Essa está no topo da pirâmide, é a mais beneficiada no processo, mesmo tendo menos trabalho. Quem fica com a riqueza? A história são os pobres que a fazem... No
Um dos objetivos do Movimento Nacional dos Catadores é avançar na cadeia produtiva e melhorar a posição dos catadores no processo. Para isso, é preciso seguir as bases de acordo do movimento e, na própria base, construir coletivamente bases de acordo para orientar o trabalho no dia a dia. Guiados sempre pelos princípios que norteiam a luta, como o apoio mútuo e a solidariedade. A história são os pobres que a fazem, a vitória está na mão de quem peleia. Nossa gente tão cansada de sofrer, vamos juntos decidir o que fazer. Se o governo e os patrões só nos oprimem, acumulando riqueza e poder. Ação direta é a arma que nós temos pra fazer justiça pra viver. Ação direta é a arma que nós temos pra fazer justiça pra viver. Só com união e organização é possível avançar na cadeia produtiva, conseguir melhores preços nos materiais e pular os atravessadores. Mas não paramos por aí. Em algumas regiões do Brasil, já conseguimos avançar ainda mais, chegando à indústria de beneficiamento de alguns materiais. Nosso grande objetivo é termos o domínio de toda a cadeia produtiva, tornando ela justa, favorecendo quem realmente trabalha. Só será possível concretizar nosso objetivo maior de transformar a sociedade em que vivemos, construir o poder popular e fazer com que a classe explorada seja protagonista de sua história, com a união, luta e organização dos catadores e dos trabalhadores em geral. Povo na rua para resistir, para lutar. Povo que avança para o poder popular. Povo na rua para resistir, para lutar. Povo que avança para o poder popular. Ao contrário do que nos tenta ensinar a televisão, o individualismo e o sistema, a história de um povo é o próprio povo quem a faz. Nos momentos que nos juntamos, apontando um objetivo onde a maioria dos trabalhadores se sinta participante, aí estamos escrevendo e fazendo a história, a nossa história, protagonizando os nossos destinos. Todos os dias, nós fazemos nossa história, nossa vida, mas o capitalismo e seus senhores tentam nos roubá-las. Cotidianamente, lutamos para que o povo pegue de volta o destino que tiraram da gente. Fazemos a história todos os dias, onde quer que esteja o nosso povo trabalhador, há povo em luta. E seja, onde for a luta do povo brasileiro, o MNCR estará lá, para ajudar a construir uma história nossa num mutirão pela libertação popular que é obra do povo organizado em luta. Esta rua vai em frente, pois atrás é que vem gente, diz o dito popular. E quem caminha na linha da esperança, arrasta o pé, balança a trança na dança de se chegar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. Ninguém segura essa gente que trabalha, que grita e fala querendo anunciar que é possível a luz de um novo dia em que a nossa alegria possa se concretizar. Há quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e